aqui na Cachoeira Véu de Noiva, eu, Baiano. Aqui o pré-pedal aqui de amanhã para pedal do imigrante. Ih, rapaz, 280 metros, filho. Vai filmar daqui até lá, tô cansado já. Baiano, como sempre, já tá abrindo o bico, né? Já tá cansado já. Nem começou a caminhada. E ele já tá cansado, né? Vou fazer o quê? Quero só ver amanhã. Hã? Não vai não, o Roberto não vai não. Vai não. É grande, cara. Tem como não? Tem esse cara desse cara parte lá do mundo. Não dá não, cara. Muito curto. Por que não aparece essa filmagem aí? Só clicar aqui que funciona. É pra economizar a bateria. Você compra cartão até 64 GB. Eu tô com dois cartões de 32 GB. Tá varridinha aqui, tá vendo? A trilha tá limpinha, né? Ó. Ah, sempre tem. Quero ver na volta, né? Escuro, né? 100 metros. Opa aí, ó. Ó o baiano já. Melhor nem vir. Sabe que aqui tem Wi-Fi? Deve. Tem chance. Aí o vídeo já dá pra mandar pra internet daí, né? Dá, mas tem que editar. Tirar coisa que tá tremida. Botar uma musiquinha, botar uns efeitos. Aí mexe. Tá, né? Sabe fazer isso? Tem um software no computador. Trilha limpinha, esvarre direto isso aqui.
Caiu um caminhão ali, ó. É mesmo, ó. Um caminhão caiu ali, despencou ali, ó. A estrada lá, você tá vendo a estrada? É, mas foi ali, ó. Por ali tem espaço. O caminhão despencou ali. Mas foi perder. Perdeu o freio.